No tag de volta, galera, vamos pra mais um vídeo e dessa vez a gente vai falar aí sobre Marcelo Groi, isso mesmo, gurizada, um nome que está sendo muito cogitado aí, cotado pra ser o novo reforço do Grêmio para o ano que vem. Muito se circula, muito se fala, muitos dizem que até acertado já está, porém, muita calma nessa hora. Hoje está indo para o ar um episódio que a gente entrevistou o Alberto Guerra, candidato à presidência do Grêmio, um dos nomes mais fortes a se eleger aí e ser o presidente do Grêmio para 2023. E nessa entrevista, a gente questionou ele sobre o nome de Marcelo Groi, que muitos falaram que já estaria acertado com todas as os candidatos, né, e toda a gestão, conselho, etc, muita gente comentava que o nome de Marcelo Groi já estava aprovado, que já estava acertado e tudo mais, mas não é bem assim essa história. Hoje, agora, eu vou contar pra vocês um pouco disso. Inclusive, após esse vídeo, clica no link que vai estar aqui no comentário fixado, e vai estar um card também, caso vocês queiram apertar, para ir lá no Papo Copeiro. Vai lá no Papo Copeiro e assiste a entrevista completa com o Alberto Guerra. Ele fala tudo sobre a sua candidatura, seu projeto para a presidência do Grêmio. Ele fala sobre contratações também. E nesta conversa, ele nos contou sobre Marcelo Groi, que não tem nada acertado e ele nem poderia ter algo acertado antes de assumir. Tanto ele, como o Dori, como o Carlos Galia, como o Guto Peixoto, qualquer que seja o candidato à presidência. Por quê? Porque a gestão tem que primeiro estar toda alinhada, até porque tu só vai fechar a sua gestão, né, todo o seu o diretor executivo, o vice, o presidente, os conselheiros que vai ter a eleição agora no sábado. Tem que estar tudo alinhado, conversado, alinhado com o técnico. Nem o treinador não temos ainda a certeza de que se Renato Portaluppi realmente vai ficar ou não. Então tem que estar tudo realmente alinhado. Tem que estar alinhado também com os goleiros atuais do time, como é que eles vão aceitar isso, como é que eles vão receber isso dessa forma, se eles têm projeto de sair, de ficar. Então tem que ser tudo conversado. Marcelo Groi quer voltar? Sim, essa informação sim, ele quer voltar, já foi falado anteriormente que ele poderia até ter retornado nessa gestão atual do Grêmio, em 2021 inclusive, porém não foi realizado aí por algumas questões de barreiras dessa atual gestão. Mas Marcelo Groi tem um nome, tem o aval, né, tanto dessa gestão do Alberto Guerra, como da gestão das outras gestões que estão aí para serem que são candidatos para assumir o Grêmio. Então, por esse motivo, o Marcelo Groi tem um nome, tem uma carta branca? Tem, beleza, mas não tem nada conversado positivamente ainda. Não tem nada alinhado a... Não, beleza, a gente assumindo o Marcelo Groi, tu é o nosso goleiro, você é o nosso primeiro reforço. Não, não tem nada disso. Será conversado com ele. Eles têm a ideia, a vontade de contratá-lo? Cara, como o próprio Alberto Guerra disse, pô, quem é que não quer o Marcelo Groi? É óbvio que ele quer, mas não tem como ele dizer. Ele falou que ele seria... Eu não lembro a palavra certa, mas ele poderia estar sendo, cara, tipo, mentiroso, né? Ou estar fazendo algo eleitoreiro, né? Falar, mentir, iludir o torcedor falando que ele vai trazer o jogador se for eleito. Não quer fazer isso. Então ele diz o seguinte, pessoal, a gente vai conversar com o jogador, com o diretor, com o vice, com o treinador, com os goleiros, o time. Vai ser tudo conversado. Virou o ano, se conversa com o Marcelo Groi, com o seu empresário. Aí se conversa com todos para entender o que está na realidade do Grêmio, do treinador, do Marcelo Groi, da gestão. Então é essa aí a realidade hoje sobre Marcelo Groi, tá? Não tem nada de Marcelo Groi estar contratado para ano que vem, seja a gestão que for. Não existe isso. Beleza? Gurizada, o link vai estar no comentário fixado, ou vocês podem digitar aí Papo Copeiro, vai lá e assiste o episódio com Alberto Guerra, que está no ar já desde aí às 8 horas da noite. Beleza? Deixa o likezão, comenta aqui embaixo o que vocês acham sobre Marcelo Groi ser aí
um reforço para o Grêmio no ano que vem. Seria uma boa ou vocês preferem ficar com o Grando e o Breno? Breno que deve estar indo para Portugal, eu fiz um vídeo também falando sobre isso aqui nesse canal. Só vocês clicarem lá e assistirem. Beleza, gurizada? Um forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!